Pessoal, hoje eu trago para vocês o review deste pedal aqui, Ratch, da Gonelli Handmade. Um pedal baseado no Proco Ratch, um pedal de distorção clássico, usado por muitos guitarristas, tá? Uma distorção com médio proeminente, que fura na mix. Vocês viram aí alguns sons, e daqui a pouco eu vou passar mostrar cada controle, tá? Antes disso, vamos falar sobre o pedal. Primeiramente, o Ratch é um pedal que foi e é utilizado por muitos guitarristas. Eu posso citar aí Jeff Beck, Dave Gilmour, Nuno Bettencourt, Kurt Cobain, Dave Grohl do Foo Fighters, James Hetfield, Metallica, Joe Perry do Aerosmith, John Scofield, Andy Summers do Police, Joe Walsh, Tom York, Nils Klein, Matt Bellamy e muitos outros, tá? Vocês vão ver melhor aí na foto o pedal. Esse pedal aqui, feito pela Gonelli Handmade, ele tem algumas vantagens em relação ao Ratch original. Porque a fonte do Ratch original, ela é diferente. Esse aqui não, esse aqui já é a fonte padrão Boss, 9V. Outra diferença é que o pedal é True Bypass, ao contrário do Ratch original. E a outra vantagem é que é um pedal nacional, ou seja, bem mais barato do que comprar um Ratch importado. As características sonoras do Ratch, como eu falei, são de uma distorção, não é um overdrive, tá? Não é um tube screamer, é um pedal com mais ganho, porém não é tão high gain, é uma distorção considerada clássica, tá? É interessante, por exemplo, para solos, colocar um tube screamer antes dele para dar mais ganho na distorção, tá? Eu tenho um Ratch no meu setup há muitos anos, não troco por nada esse pedal, é para fazer riffs, solos, é muito interessante porque ele tem uma sonoridade bem média, bem punch mesmo, né? Vou mostrar agora aí o som de cada controle desse pedal. Agora vamos ver os controles aqui do Ratch. O primeiro controle aqui é o de tone. O segundo é o ganho do pedal. E o terceiro aqui, o volume. Eu vou gravar uma frase aqui em loop na guitarra e a gente vai vendo cada parâmetro aqui dos controles. Bom, como deu para ver aqui, o volume desse pedal é bem alto em relação ao volume da guitarra desligada, né? Para mim, eu prefiro aumentar um pouco mais o tone, deixar ele um pouco mais agudo, que mesmo assim ele não perde graves, né? Pode até aumentar mais aqui para uma coisa mais pesada. E aumentar o ganho aqui, né? Também para solo, né? Dá para aumentar mais o ganho ainda, volume. E para bases dá para deixar o ganho menor aqui, né? Bom, vamos ver agora
com uma guitarra Strato com single coil para ver como é que fica com o pedal Ratchet. Vamos lá de novo, a guitarra clean. Ligando o Ratchet. Vamos gravar mais uma base aqui, né? Bom, beleza, vamos fazer agora aqui alguns riffs, alguns licks. Lembrando aqui que eu estou usando só o pedal, o Ratchet ligado. Não tem nenhum booster antes, nem depois, nem nada, tá? Mas, como eu disse já anteriormente, dá para, na hora de solos, colocar um Tube Screamer antes do Ratchet para boostar mais o ganho dele, deixar um som com mais sustain e mais ganho, tá?